Aí pessoal, consegui pegar aqui um mandi pequeno. É um peixe que espora muito e dói. Tá aqui, ó. Esse mandi aqui. E também consegui pegar aqui uma mariana. Aqui, a mariana, esse peixe aqui, ó. Sabão, peixe sabão. E estamos aqui pegando isca. Para mais tarde pegar peixe maior, entendeu? Isso aqui é apenas isca, ó. Essa aqui é duas iscas. Essa aqui é uma isca e aqui é outra isca, ó. Isca viva. Olha só. Olha só. E vamos tentar pegar mais.